se ela pregasse, se ela criasse um filho de Deus, que tinha prazer de ouvir a palavra, não criava uma carniça igual você, não. Você não tem prazer de ouvir a palavra, cheio de capeta. Vai buscar Deus, rapaz, pra Jesus te expulsar esse demônio de sua vida? Demoniado, capeta, filho do diabo. Vai buscar Deus, rapaz, Jesus te libertar? Demônio, vai lá na igreja de Deus e amor, que Jesus quer mais capeta na sua vida. Vai lá, endemoniado. É por isso que você é um pesteado assim, que você não guarda a palavra de Deus. Porque católico não cumpre palavra, não vive palavra. Católico não vive, não. Católico não vive, não. A Bíblia diz que não pode adorar imagens, adora. É? Não vive palavra, não. Católico não vive, não. Aqui, ó, a Bíblia fala assim, não poder não fazer para vós imagens de escultura para vós adorar. Isso quer dizer, sabe? Que é esse que é macumbeiro, você que é macumbeiro. E as imagens, escultura, tá tudo no céu de macumba, igual você. É, macumbeiro é você. Não, estando não, moço, nós estamos pregando. Nós estamos pregando. Deixa pregar. Está com o diabo, pessoal. Porque o diabo prega. Está com o diabo. Pois é, você está com o diabo, vai pro inferno. Vai lá na boca de convocação, abrigo com o malandro lá. Você toma um tiro na cara, que se ocupa a terra. O que você fica fazendo na terra? Uma miséria igual você fica fazendo na terra, o quê? Fazendo o quê? Uma miséria dessa. Procriando o quê? Você tem que morrer, rapaz. Você quer conversar com quem está pregando a palavra? Você é muito homem? Vai lá na boca de fumo. Conversa com o homem lá pra você tomar um tiro nessa boca sua. Essa boca sua não presta pra nada, pra pregar a palavra. Só presta pra conversar fiado. E fazer o que não presta. Joga pro CD. Comungado é o seu, demoniado. Cachaceiro. Você tá bebendo cachaça dentro do onde? Ô cachaceiro, você tá bebendo cachaça dentro do onde, ô demônio? Cachaça, demônio tá na sua mão. Olha o cachaceiro dentro do ônibus aqui, motorista. Tem cachaceiro dentro do ônibus, pau d'água. Você que bebe cachaça, eu sou demônio. Cachaceiro. E se eu era? Eu converti, Jesus liberta. E você que é safado até hoje? Você é piloto até hoje, rapaz. Até hoje você não tomou vergonha na cara. Vai tomar vergonha na sua cara, rapaz. Até hoje você não tomou vergonha. Até hoje você não tomou vergonha, piloto. Sem vergonha. Vai tomar vergonha na sua cara. Eu não tinha vergonha, não. É igual você. Piloto sem vergonha. Andar fumando droga, zoando. Jesus me libertou. Eu aceitei Jesus. Ele me libertou. E você que é piloto até hoje. Porque você tá cheio de cabeça. Você tá cheio de demônio. Demoniado. Ó, demoniado, você tá cheio de capeta, demônio. Você tá cheio de demônio. Eu chamo tá cheio de demônio superior pra tirar o seu demônio dentro do seu corpo. Ah, então chama lá. Demônio tá dentro da sua mãe. Olha o que ela criou. Olha o que sua mãe criou. Olha que demônio que ela criou. Um cachaceiro igual seu, fedorento. Olha o que sua mãe criou. Comum é sua mãe. Satanás. Sai dele, Satanás. Sai dele. Sai desse sai, demônio, sai desse ônibus, demônio, você que tem que descer, ô diabo endemoniado. Vai lá chamar sua mãe, vai levar ela pra igreja, pra poder expulsar o capeta dela também, ô demônio. Tá na mente de sua mãe. Satanás, se usa isso, Satanás. Vai chegar perto de nós, Satanás. Que perto você, ô feioso. Vai converter o feioso, cachaceiro. Sua cabeça tá cheia de cachaça, ô pedido. Tem que pôr esse cachaceiro pra fora aqui, ó, motorista. Tem cachaceiro dentro do ônibus, bebendo cachaça. Não vai beber cachaça, não. Aqui não é lugar de beber cachaça, não. Cachaceiro. Ô cachaceiro. Ô cachaceiro. Eu vou mandar uma mensagem pra Itália. Coitado. Sua mãe já se ligou. A mãe já é excomungada, ela peste. Olha o que ela criou. Olha o fedor que ela criou, miserável. Peste, ela peste, não vai mais. Pesteado. Eu consigo te plantar mandioca com 10 anos. Ai, meu Deus do céu.